So. Facão não. Bora sangue, volta sangue. Não, ela tá na merda. Isso, bicho.
água parou pra dar um descanso. Ih, caceta. Nossa, RF empurrando o Dragon aí, hein? Quer descansar ou quer ir embora? Quer descansar? Quer apertar? Não, tá de boa. Vambora. Motor é fraquinho. Eu também. Oxi, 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 oxi. Besta, rapaz.
maior inveja de quem tem braço bom. O meu é um lixo. Sentindo mais nada. Bora! Vai ver meu dragão ali. Não aguento a pressão da CRF não. Aqui, amigo, ei! É cá! Mahari Barreto. Some, mozão. Tu quer descansar? É. Olha quem tá aqui, meu besourinho. Os andadores ficou pra trás, oi. Segura a onda, tesouro. Segura a onda, porra. O andador na frente. Ah, vai. Aí por isso que ele passa de todo mundo, ó. Que honra ilustre. Besouro aparecendo no vídeo meu. Ô, Lulu. Eu gosto de você, você é barrigo, você é andador. Oxe, não é Mahari não? É não. Oxe, tô pensando que é Mahari, pô. Luciano, gostoso! Ô, besouro! Antes, já sabia que era besouro, você deixou passar ali não. Primeiro eu pensei que era Marlinho. Ô, velho, você não dói no antebraço não, velho? O meu fica na merda, fico sentindo nada. Não passa na água não, pô. Uia, agora eu tô treinando. Ah. Academia. Fico sentado nenhum, velho. Vai ter que ficar parando pro sangue voltar. É uma bosta. Faltou motor. Nessas curvas de areia, 150 não enche não, pô. Nem aqui. Nem também? Porra, os caras da CRF fazem a festa. É. Aí fica falando aos roia, vai. Vem pra brojinha. Vem sofrer comigo, vem. Não, véio.